Ô, sério, vem cá, chega. Aí, Gerê, responsa, então, que ganhar é esse, papai. Na frente, eu vou segurar aqui a broca masquerada na fase. Escolheu aí já. Que jeito que fecha. Esse time aqui não perde. Vai pagar quanto? Valendo uma cesta básica, o que for que os caras quiserem apostar, mas não perde hoje mais nem. Esse elenco aqui, os galácticos, pô. Não perder mais nem. Didira tá nos caras, pesado. Oh, tá Bileu e André. Um. Sobrou o Bileu e o André e Caio. André e Caio. De quem pegou o Bileu? Você? É. Não, pegou não. Sobrou o André e Caio? É. Caio. Não, o André é bom pra caralho, mas no rachão ele não dá a vida. Não dá vida no rachão não, o negócio aí valendo 3 pontos. Pô, Marco, tá quebrando a escolha, Marco? Não é, Marco. Todo mundo pegou dois em seguida e como é que tu deixa? Mas é, Julia. Beleza? Olha que qualidade. Caralho, aqui tem que, pô. Obrigado por me chamar pra esse time por aqui, pai. Eu vou jogar essa seleção. Rapaz, elegeram o William aí o craque do jogo. O último rachão, o melhor time que já teve foi esse branco aqui, pô. Os galácticos. Craque do jogo, velho. Ah, realmente, com certeza, graças a Deus, né? Isso é uma boa atuação. Cadê o Leite? Cara, que bom destaque do rachão. Destaque do rachão. Você quer falar, Sérgio? Nesse momento. Tá pensando.